E olha só, hoje à noite tem mais Expo Prudente, viu? Confira a atração dessa quinta-feira. Às 11 da noite, o público vai curtir o show da dupla sertaneja Simone e Simaria. As coleguinhas vão agitar o recinto de exposições de Presidente Prudente. Lembrando que os ingressos são pagos. A abelha sempre...